Programa VIP, oferecimento BMW, toda linha 2014 com taxa zero. Aproveite. STR Ar-Condicionado, o clima quem faz é você. Alpha Kids, mais um espaço do Alpha Ville Buffet. Venha viver esta emoção. Eletrofios, se liga, elétrica é com a gente. Complexo Hospitalar São Mateus, há 33 anos cuidando da sua saúde. ProUnim e Unimed Cuiabá, queimadas, uma pequena chama, um grande risco. E vidros duráveis e confiáveis, Varela Vidros, seja um revendedor Varela. Olá, muito boa tarde, o programa VIP está no ar. Quer saber por que eu tô com esse celular na mão? Vem cá, Davi, vem cá. Olha só, tô indignada, gente, olha a foto que eu acabei de receber, gente, olha isso. Edu, em Miami, vê se pode. Olha lá, chique, hein? Miami International Hotel. Esse Edu não é mole não, né? Mas tudo bem, tudo bem. Eu fico aqui no estúdio, eu dou conta, Edu, pode ficar tranquilo. Bom, gente, no programa de hoje a gente vai conferir um jantar oferecido para os arquitetos e designers parceiros da Casa Papel. Esse jantar aconteceu lá na Casa Cor Mato Grosso, no Espaço Marralo. Eu mesma vou mostrar para vocês. Cassiane e Fernando Pérez, eles que são diretores da Casa Papel e que hoje está promovendo esse jantar aqui no Marralo do Shopping Goiabeiras da Casa Cor. Qual foi a ideia desse jantar hoje aqui? Olha, o jantar hoje ele é especialmente para agradecer esses profissionais. Esses profissionais que são os arquitetos, que são os designers, que entendem tudo de decoração, de papel de parede, de cortina. E nós estamos para servi-los. Então, nós aproveitamos esse espaço da Casa Cor aqui, o Marralo da Casa Cor, para agradecê-los em forma de jantar. E Fernando, quem chegou aqui hoje pôde observar a Miss Cuiabá, Nicole Guedes, estava com um vestido feito de papel de parede. Como foi essa ideia? Esse vestido foi criado por quem? É uma produção do Milton Venturini, um estilista que produziu a roupa para que ela estivesse hoje à noite aqui. A gente fez esse trocadilho, né, de a Miss, a representante de Cuiabá, vestida a Casa Papel. Janaína Serra, minha prima amada e também arquiteta. Jana, me conta, como eu sei a hora de usar um papel de parede na casa, na minha casa, por exemplo, ou a hora de passar uma tinta? Na verdade, assim, o papel de parede é muito legal trabalhar com ele, porque ele dá um acabamento. O papel de parede, ele tem o seu lugar. A mistura do papel de parede, como o retrô, o geométrico, o liso, a textura, dá o aconchego e também dá um pouco mais de brilho no seu ambiente, no ambiente projetado. E a gente também trabalha não só em parede, como a gente trabalha também em teto. Vamos supor, eu gosto muito de trabalhar num close. E a Casa Papel oferece isso pra gente. E isso é importante, não só para nós arquitetos, mas para a qualidade que nós arquitetos queremos oferecer para nossos clientes. Que é a garantia que vai ser muito bem colocado e muito bem recebido no lugar. Vamos para um rápido intervalo, mas daqui a pouquinho o programa VIP está de volta. De volta com o programa VIP, hoje estamos conferindo um jantar da Casa Papel oferecido para os arquitetos e designers parceiros da loja. Esse jantar aconteceu na Casa Cor Mato Grosso 2014, no Espaço Marralo. Vamos voltar para lá? Carol Boaventura é designer de interiores e teve no ano passado no espaço Morar Mais por Menos o espaço da família premiado pela tecnologia, automação do ambiente, né, Carol? Isso mesmo.
Ano passado a gente acabou fazendo um ambiente com uma voltagem, uma pegada mais moderna, mais inteligente. E a gente fez o uso de persianas automatizadas. E através dessa persiana automatizada, o visitante ele tinha um acesso pelo tablet, em que ela era acionada, desligada, meia altura até o final. E foi um resultado bem satisfatório, o público gostou e é um recurso que eu acho muito atrativo. As pessoas ainda têm um pouco de receio porque tem uma informação de que ele é um pouco alto e tudo mais, em termos de valor. Só que se o projeto for bem pensado, você consegue fazer cenários de jantares a dois, você consegue fazer cenários de um jantar em família, um cinema. Então é tudo muito encantador. Aí eu acabo explicando, convencendo o cliente que de repente o investimento vai ser interessante para aquele perfil da casa, da família, ou do homem solteiro que quer um conceito mais balada no apartamento, e todos acabam aderindo. Roberto Gomes é designer, responsável aqui na Casa Cor pelo loft do universitário. Roberto, você usou papel de parede nesse loft, certo? Usei outros revestimentos, inclusive papel de parede que não pode faltar em nenhum ambiente, né? Papel de parede completa os ambientes e nós estamos muito felizes em ter a Casa Papel esse ano patrocinando e sempre teve ao nosso lado a todo tempo, né? E está participando também lá do meio ambiente, sim, com os papéis deles, com certeza. O que há de tendência em papel de parede? Porque no seu ambiente você usou, por exemplo, o 3D. No caso do meio ambiente, eu prefiro trabalhar com uma risca de giz, que é para levar o lado sério do universitário, né? E aquela brincadeira do 3D, que o 3D está presente na nossa televisão, já teve presente muito tempo atrás através de gravuras, de fotos. E é uma roupagem nova que o papel de parede vem trazendo. A Casa do Papel trouxe uma situação nova para a gente de trazer o material à pronta entrega, que é um material que a gente dependia de encomendas. A gente tem que pedir para fora, eles fazerem encomenda fora do país, alguma coisa diferente. Ele trouxe alguma coisa que satisfaz o produto e a pronta entrega, que você pode bolar o ambiente hoje e amanhã está pronto. Que papel de parede não depende de você estar maciando, contratar um pintor e fazer teste de cola de tinta. Não, você olhou, colou, está pronto. E a gente só tem a agradecer e ficar feliz com isso. Porque se nós estamos felizes, nosso cliente também está. Entendeu? Se a gente tiver em outras áreas parceiros com o pessoal da Casa do Papel e o auge da sua persiana, que também tem essa rapidez, a entrega dos produtos também, não dependendo da encomenda, é outra coisa que vai ser sucesso. Quer dizer, já é sucesso e a gente só tem que agradecer por eles, por essa noite aqui e a vocês do programa Vivo. Um beijo para vocês. Bom, e amanhã a gente continua conferindo mais um pouquinho desse jantar. Um beijo para você e ótima quarta-feira. Tchau, tchau. Programa VIP, oferecimento BMW, toda linha 2014 com taxa zero. Aproveite. STR Ar-Condicionado, o clima quem faz é você. Alpha Kids, mais um espaço do Alpha Ville Buffet. Venha viver esta emoção. Eletrofios, se liga, elétrica é com a gente. Complexo Hospitalar São Mateus, há 33 anos cuidando da sua saúde. ProUnim e Unimed Cuiabá, queimadas, uma pequena chama, um grande risco. E vidros duráveis e confiáveis, Varela Vidros, seja um revendedor Varela.